Dat is spijt. Dat is spijt. Elke rotatie komt er weer naar Lennon. Bij drie wissels. Ik ben van de passade, van de avond in die hier. Bij drie wissels. Nu doe je daar staan. Hier steek je. Ah, nee. Mas com ar político, pá. Sim. Foda-se. Deve estar a chegar também a uma palmeira mais. Vem visitar! Vem visitar! Vem visitar! Vem visitar! Vem visitar! Vem visitar!
como... 388. Não tenho ideia, não é? É o outro modelo antes deste. O outro modelo, antes de correr. Estamos com ela na Praça do Recife, na Praça das Flores. Vou chegar ao filme. Bem, Castanheira de Pera, houve um amigo, pá, da CCS que queria, pá, juntar o batalhão todo. Pronto. E a gente disse que sim, tudo bem, pá, mas entretanto o tempo foi andando e ele não encontrou maneira, portanto, de desenvolver esse tema. Até que agora, esta semana, ele contactou-me a ver se para o ano de 2014, se lá para setembro,
lá para setembro, se a gente consegue juntar as quatro companhias do batalhão. A gente costuma reunir-se em maio. Em abril do ano que vem, eu vou pensar em organizar o nosso almoço e vou mandar uma carta a todos os convivas, como é costume. Se eu vir que o projeto tem pernas para andar, para nós nos juntarmos todos com as companhias todas em setembro, e eu digo assim, olha, este ano nós não vamos fazer o almoço de maio, que é o nosso, e vamos fazer depois o outro em setembro, porque isto hoje em dia, há gente que tem disponibilidade, pronto, e pode deslocar-se, e tem tempo, pode ir ao de maio e ir ao de setembro. Mas quem quiser ir ao de maio também pode dizer assim, olha, eu vou com vocês para o de maio e a gente organiza isso e tudo bem. Mas quem quiser ficar, portanto, para o de setembro, fica lá com o endereço e a pessoa que há de contactar com essa pessoa da CCS, que é o Carlos Duarte, e comunica com ele e diz, olha, eu vou e o almoço do batalhão todo, ao nível das quatro companhias, é, portanto, convosco no dia, na última semana de setembro, e, portanto, eu vou. Portanto, é a alternativa esta. Ou existem condições para eles fazerem, fazer tudo e toda a gente vai a esse almoço, ou então, se houver quantidade suficiente para a gente fazer o nosso almoço da terceira companhia no último sábado de maio, a gente faz. Mas eu também penso que, se a gente tiver em vontade de se juntar a todos os outros, das outras companhias do batalhão, a gente escolhe o de 30 de setembro para se juntar a todos. De maneira que...